Bem-vindo ao meu último vídeo do Loadouts que havia planejado para fazer durante essa quarentena e falta de jogos. Não é que eu não vá mais fazer nenhum vídeo desse estilo, mas é que esses são os loadouts que eu tenho agora e não tenho pretensão de montar outro no futuro tão próximo. Já que os jogos e eventos que eu gosto de participar não estão acontecendo, eu e meus amigos de certa cidade aí do interior de São Paulo combinamos fazer um treino bem relaxado sobre Breaching e CQB. Como estávamos todos há mais de 20 dias sem sair de casa e sem sintomas, além de ser uma atividade ao ar livre, consideramos seguro. Além disso, não entramos em contato com outras pessoas depois desse encontro. Enquanto edito este vídeo, mais de 2 semanas após o encontro, ninguém teve nenhum sintoma. Mas, se quiser dar lição de moral nos comentários, fiquem à vontade. Meu kit é vagamente baseado no 75º Regimento do Exército Americano, como do meu outro vídeo, link na descrição. Porém, dessa vez, num período mais atual, por volta aí de 2017 e 2018. É importante destacar esse vagamente, pois eu adquiri várias peças desse loadout quando comecei a jogar Airsoft e não tinha muita noção sobre unidades reais e os equipamentos que elas usavam. Então, eu me baseava muito em fotos e vídeos de várias forças e unidades diferentes do exército americano atual, por volta de 2017, antes de começar a focar meu hobby em recriar as unidades de forma mais específica. Por isso, não tenho o colete correto, capacete do mesmo modelo específico, camuflagem igual, etc. No fim, o meu kit acabou ficando meio parecido com várias outras unidades especiais do exército americano, mas a culpa é deles também, já que nos últimos anos passaram a adotar equipamentos muito similares, mesmo a camuflagem, armamentos, etc. Então, novamente, se vocês quiserem criticar essa parte nos comentários, fiquem à vontade. Dos amigos que puderam ir, 3 estavam com o kit completo, e outros no processo de completar. Um deles estava iniciando no Airsoft, inclusive, então achamos uma ótima maneira de ensinar algumas coisinhas básicas e fazer um treino de invasão em local fechado. Passamos alguns pontos básicos de jogo, algumas outras ideias de equipamento, e foi muito interessante, pois esse novo jogador já foi do exército e tinha uma noção sobre armas e combate de verdade, até que melhor que a gente, mas baseado no treinamento típico do exército brasileiro. Como nós nos baseamos em formações e táticas do exército americano, principalmente, né? Foi interessante comparar essas diferentes escolas de combate. Gente, vamos deixar claro uma coisa aqui. Não estamos nos passando por soldados de verdade. Isso tudo é uma brincadeira, uma simulação com armas de brinquedo, no qual dá para se aplicar treinamentos e táticas de verdade. Temos, inclusive, uma grande admiração pelas pessoas e profissionais do mundo do combate armado. Mas, fora do Airsoft, jamais tentamos fazer algo do tipo de se passar por um membro de unidades reais. No Airsoft, podemos jogar como quiser, mas aplicar técnicas que foram e são usadas na realidade ajuda muito numa partida para ganhar. Mas, se vocês quiserem tacar a boca o que fazemos nos comentários novamente, fiquem à vontade. O importante do treino é repetição, repetição, repetição. Errou? Começa de novo. Peraí, peraí. Boom! Aí, entra no spoiler da cabeça. Calma que eu caguei aqui. Ok, chega. Vamos agora falar do meu loadout. Este loadout moderno inspirado em diferentes equipamentos de diferentes unidades é o meu preferido para jogar soft hoje. É o mais leve, o mais móvel, o mais prático comparado aos outros que já apresentei nos outros vídeos. E não, talvez o mais leve continue sendo o kit do US Army dos anos 80, 90. Mas ele não é tão prático e principalmente tão modular como esse kit aqui. Meu uniforme é multicam, mas o meu colete, mochila, cintos são na cor Coyote Brown.
Como disse, no começo, quando eu comecei a jogar Airsoft, eu não tava procurando recriar com grande fidelidade os equipamentos e uniformes de unidades reais. Eu apenas achava essa cor plana melhor para usar combinando com outros equipamentos. É, acho que até acertei nesse ponto, combina com bastante outras roupas e equipamentos de forma aleatória, mas não fica tão correto se fosse fazer igual unidades reais atuais que usam equipamentos e multicam também. 3, 2, 1, recarrega, hein? 3! Eficiência do caralho, tá ligado? Mano, o Meg do fio foi na puta que pariu. Falando em recarregar, eu não tenho tanta coragem de fazer esse mag flip como os dois malucos ali atrás. Eu prefiro mesmo jogar o meu carregador no meu mag drop pouch ali atrás, preso no meu cinto. Do jeito que eu sou, eu perco muito fácil os carregadores, ou eles quebram de uma vez se eu jogar eles. E caso de não ter tempo de recarregar, já é melhor sacar a secundária. Eu tenho uma Beretta M9 na cor tan, mas logo mais já entro em detalhes sobre ela. Assim como o meu recarregamento das Airsofts, eu também preciso melhorar minha velocidade de saque de pistola. Não tô tão proficiente como o Dust e o Hammer. Peraí. 3, 2, 1, saque. Não, peraí, corta. O Meg do Rico caiu. Faz de novo então. É, tem que fazer de novo. Deve ser foda, velho. Deve ser nem se pensa, então. Vai, 3. Eu adoro a camuflagem multicam. Ela é realmente muito boa para vários ambientes. E vendo essas imagens enquanto edito o vídeo, fico surpreso como a grade de cores dela é bem próxima à mata e às construções em volta. Os uniformes do Hammer e do Dust são americanos, de verdade. E o meu é chinês, da marca Emerson Gear. Essa mesmo que a gente compra do AliExpress. Mas pelo que eu vejo a qualidade aí nas imagens, não deixou a desejar e possui as cores corretas. Vou agora começar a detalhar as peças do meu equipamento. As luvas que estou usando são uma cópia do estilo das luvas Mechanics, em cor tan. Elas protegem bem as mãos, mas ainda assim são bem finas, e isso ajuda a ter um maior controle das armas e equipamentos. A minha arma secundária é uma pistola elétrica da Cima, com a aparência da Beretta M9, mas em cor tan. Ela é bem simples, mas é poderosa. A Airsoft principal é um rifle elétrico da VFC, no modelo M4. Com o estoque da Magpul, além de outros utensílios como um pequeno front grip, um pack 15 que tem lanterna e laser, e uma mira holográfica modelo 552. O próximo item é o capacete. É aquele fast helmet genérico que todo jogador de airsoft usa, da marca Emerson Gear, com uma coife multicam. Preso com clipes, eu tenho os headsets modelo Z40 da marca Z-Tech. Esses headsets abafam bem os sons em volta, principalmente os mais altos, mas ainda assim eu consigo escutar bem por causa dos microfones independentes que tem em cada um. Preso atrás do capacete, tem um contrapeso em Mohawk para colocar as baterias para a câmera ou até para minha visão noturna. É nesse capacete que eu sempre levo minha câmera Contour One 2 para filmar meus jogos. Uma coisa que eu adoro nesse setup são os clips que prendem os headsets. Eles são móveis. Assim, é bem fácil desgrudar da minha orelha e aliviar o calor. O próximo item é o Plate Carrier JPC. Faz tanto tempo que comprei um desses que nem sei qual que é a marca, mas a qualidade dele é fantástica. Na frente deste colete tenho três bolsos para carregadores da minha M4. Atrás tem uma mochila com camelback para 2 litros de água, além de mais 15 litros de espaço para levar várias coisas em campo no jogo. Na lateral eu levo mais um porta-carregador que meus amigos podem pegar sem eu precisar me virar. Novamente aqui na frente, levo um porta-rádio. Eu adoro a configuração desse meu rádio. É aquele clássico Baofeng modelo UV5R, mas com uma bateria estendida. Acho que é o mais próximo que eu terei de um PRC-152, que esse sim é bem caro. Gosto muito do meu JPC, ele é pequeno, mas é compacto. Só acho uma pena, quando eu comprei há muito tempo atrás, já não ter comprado na camuflagem multicam. Esse é o meu cinto, com o sistema Mole. Eu posso colocar várias coisas nele, mas eu prefiro deixar mais simples, desse jeito, com um mag drop pouch e o coder para minha pistola. O uniforme modelo G3 da Emerson Gear, camuflagem multicam, e é conhecido pela parte superior com essa combat shirt e a calça com a joelheira embutida. Eu adoro esse conceito, para mim é o melhor e mais confortável.
As joelheiras tendem a se desprender e cair, e, além disso, machucam a parte de trás do joelho, onde dobra. Como essa aqui é embutida na calça, a joelheira não tem chance de parar no tornozelo e é muito mais confortável para se ajoelhar sem perder nenhuma mobilidade. Oh. Ei. E assim eu concluo o vídeo de hoje. Quando eu voltar a jogar após a quarentena por causa da pandemia e filmar os jogos, pelo menos vocês vão saber como eu estou vestido com os meus loadouts, mesmo sem aparecer nas filmagens. Quero agradecer aos colegas que me convidaram para esse encontro e também toparam filmar essas imagens. Muito obrigado ao Batatinha e também ao Galiza por terem feito um trabalho aí de câmera. Obrigado mesmo, vocês me ajudaram bastante. Isso aí, pessoal. Até a próxima. Puta, a gente fica entrando muito em... Ô, mas tá filmando? Que ótimo, cara. Não, que ótimo. Mano, namore alguém como eu escolho essa música. Fio, por que você tem um negócio de combat controller pra isso, Plock? É pra dar medo no adversário. Cara, vamos embora, tem uns retardados aqui. É.